Voltamos com o programa Retratos. Hoje nós estamos descobrindo Belo Horizonte por um outro ângulo, por meio do livro Luzes e Cores de Belo Horizonte, através também do livro de Fernando Rabelo, textos de José Maria Rabelo, pai de Fernando Rabelo. O livro que foi escrito em três idiomas, não é, Fernando? Isso, trilingue, português, inglês e espanhol. Muito legal, né? Essa possibilidade de ter em três idiomas. É, em termos de visibilidade, ganha muito o livro, né? Porque as pessoas podem levar esse livro para qualquer parte do mundo, que com certeza ele será compreendido. É uma lembrança e tanto, né? O que eu falo, nós tivemos muitos turistas, né? Aqui no período de Copa do Mundo, os turistas estrangeiros descobrindo Belo Horizonte, os próprios belo-horizontinos redescobrindo a cidade. Sim, e é fato, os estrangeiros adoraram BH. Foi escolhido entre os três destinos preferidos estrangeiros. Realmente, BH surpreendeu o visitante. É. Né? Conseguimos concentrar milhares, né, de estrangeiros que pensam em voltar. Pensam em voltar. E além disso, ressaltam... Fizeram amigos e, com certeza, os amigos já estão... Já fizeram propaganda. A gente já tem amigos enviando o livro para amigos. Que legal, né? Amigos que... E ressaltando também a hospitalidade do mineiro como uma característica forte, marcante, né, aqui da nossa cidade. É interessante isso, porque assim, essa possibilidade de Belo Horizonte atrair esses turistas e agora, né, a gente também acreditando nessa potencialidade de Belo Horizonte sustentar a atração desses turistas estrangeiros, é uma lembrança e tanto. Com certeza. Da nossa cidade, uma lembrança e tanto. Aqui a gente ficou devendo aí pro espectador do programa Retratos, a foto, né, que Fernando estava contando do túnel, é um túnel da abandonada ferrovia de aço em Nova Lima, não é isso, Fernando? Isso, ligando BH a Nova Lima, né? E muita gente não sabe... Já está pronto, está abandonado, né? É. E é uma curiosidade, conhece, né? Muita não gente sabe, não sabe. E tem outro lance interessante, é uma hípica que tem... também em BH, que é uma zona rural de BH, ali próximo ao Country Club, Minas Country Club, que é a Hípica Corumbi, que é fantástica. Você se sente numa cidade interior, tem uma capela, é fantástico. E poucos belo-horizontinos sabem que dentro de BH, né, existe ali próximo isso. Do Hospital da Baleia, tem esse privilégio. E ali você pode... contratar passeios, né, para fazer cavalgadas pela Serra do Curral. Então, eles te levam para dentro da Serra do Curral, eles te levam até o Pico Belo Horizonte a cavalo, que é um que negócio fantástico, sabe? Que bacana. E lá naquela região existe um muro feito pelos escravos, resquícios de um muro, né, de pedra, que tem 2 quilômetros de extensão. Foi feito, né, há muito tempo mesmo, e ninguém sabe, né? Pouquíssima gente sabe. Então você pode fazer esse tipo de passeio a cavalo, isso ninguém sabe. Tá? Não sabe mesmo. Né? Fantástico. É. Todo mundo sabe que os motoqueiros vão lá, né? O pessoal do trem vai lá, mas olha que charme você poder passear pelo entorno de Belo Horizonte a cavalo. Isso é um negócio muito legal. Nossa, muito bacana. E aqui eu separei até uma foto. Eu não poderia deixar de mostrar aqui para o espectador da TV Horizonte o santuário. Nossa Senhora da Piedade, né, em Caeté. É, porque no livro a gente resolveu mostrar todas as belezas próximas a BH, né? Hoje a gente não consegue nem estabelecer limites mais, né, em relação à cidade da região metropolitana. Acaba sendo uma cidade temos só. Temos Macaco, temos a Serra da Moeda. A própria Nova Lima, né? Temos Sabará, Nova Lima... Legal, né? Porque isso faz parte. Aqui é a Lagoa dos Ingleses também. Inhotim, que hoje se integrou a Belo Horizonte. Brumadinho, apesar, né? Apesar de não ser em Belo Horizonte, hoje... Já praticamente já faz parte mesmo do roteiro turístico, né? Isso. Da nossa cidade. Assim, vir a Belo Horizonte e não conhecer Inhotim é realmente um negócio... É um pecado. Pecado. Fernando, você começou a fotografar muito cedo, né? Foi ainda na adolescência, não foi? Isso. Eu vou te contar um pouco a origem da minha fotografia. Aos 11 anos de idade, eu residia no Chile. Eu e minha família estávamos exilados no Chile.
e vivendo sobre o governo do presidente socialista Salvador Allende. Estava tudo bem, tudo tranquilo, quando estoura um golpe militar contra o Allende. O Allende é destituído, é morto, né? Destituído do governo, e os militares tomaram o poder. E eu, com 11 anos de idade, presenciei isso tudo, né? O Palácio de la Moneda, onde o presidente Allende resistiu, né, ao bombardeio, eu ficava lá do telhado da minha casa assistindo essa cena, né? E então foi uma coisa que me marcou muito, um dos momentos mais tristes da América Latina diante dos meus olhos com 11 anos. Só que eu não tinha a menor ideia de que eu Da queria ser dimensão fotógrafo, e da né? E da dimensão, né, que aquilo dimensão tinha, né? também. E isso me. Eu me indagava por que que isso acontecia, por que tanta violência, por que, né, com tanta, diria, maldade contra o ser humano, e eu muito jovem vendo isso tudo. Então, eu procurei uma forma a partir daí que eu, algum jeito que eu pudesse denunciar isso tudo que eu tinha antes, né, as coisas que eu achava que estavam erradas. E a fotografia foi o meio que eu encontrei para isso. Acho que a partir daí eu já comecei a ter realmente uma grande paixão. E eu costumo dizer que eu não fotografei o golpe militar no Chile, de fato, né? Não era nem fotógrafo, né? Pretendia ser fotógrafo naquela época. Mas eu tenho ele, tudo isso retratado na película do meu cérebro. Tão vivas, estão aí, eu as vejo, como se fosse um arquivo de computador, só que elas vão morrer comigo, né? Eu não vou poder revelá-las nunca, É né? verdade, é verdade. Na França também você trabalhou como fotógrafo. Trabalhei, fui. Foram quantos anos na França, Fernando? Foram 6 anos. 6 anos lá. Aí, com 17 anos, a anistia foi decretada. Os exilados puderam regressar ao Brasil. Eu, com 17 anos, voltei com minha mãe e meu irmão caçula. Fomos os três primeiros a voltar, porque você sabe que muita gente pensa que o regime militar acabou em 79, quando a anistia foi decretada. E, na verdade, o regime militar foi até 1985, né? Que as forças repressivas do Estado, e havia todos aqueles vícios da ditadura, a polícia, né? Todo o sistema repressivo ainda muito ligado, né? Então, é isso. Você morou aí, teve a experiência do Chile, nos contou a experiência da França. Isso é que é difícil, é uma pergunta complicada essa que eu vou te fazer, porque cada cidade tem sua particularidade, tem os seus encantos, né? Mas Belo Horizonte não perde muito para essas cidades ditas cidades maravilhosas, vamos dizer assim, essas cidades que são centro do turismo mundial, né? Eu sou suspeito para falar porque eu acho Belo Horizonte linda. Eu adoro, acho que Belo Horizonte está cada vez mais bonita. E sou realmente suspeito para Você falar. deve ter registrado os ângulos Não, eu. lindíssimos na França Lindíssimos. e A imagino. França, eu comecei fotografando na França, né? Meus primeiros trabalhos foram como um flâneur, que aliás é o nome da exposição que eu exibi em 16 capitais brasileiras, que foi uma viagem que eu fiz em 2005. Fiquei na França 10 meses fotografando Paris. Que Esse foi um lindíssimo. dos ensaios mais saborosos que eu já tive na minha Que vida. bacana. E que Fiquei. viajou por É, foi, foi vários locais. isso. A exposição no Brasil foi exibida em 16 capitais brasileiras, Que né? legal. E foi um olhar poético, porque eu tinha passado muitos anos trabalhando no jornal. E jornal, claro que você pode exercer um olhar poético, tudo, mas não, nem tanto, porque é diferente e é tudo muito corrido, é tudo para ontem. Você acha que fez uma bela foto, aí no dia seguinte você disputou o editor, puxa, mas ontem eu fiz aquela foto fantástica. Aí teu editor vira e fala, ah, essa foto já está embrulhando peixe. É. Então, assim, A é foto que a todo gente dia acha que é a que é melhor, nem linda, sempre é o que maravilhosa, o você tem que editor matar um leão acha, né? todo dia e fazer melhor no dia seguinte, porque a tua foto do dia passado, né, já está embrulhando peixe. É assim que se pensa em jornal, né? Então, você não tem muito tempo para ficar
fazendo poesia e tudo muito corrido, horário de fechamento. Então, quando você falou aí dessa questão da poesia, né, desse lado mais artístico, mais descansado e relaxado da fotografia, fugindo um pouco dessa questão do tempo, do time, né, do jornalismo principalmente. Nesses momentos de fotografia, você tem um ritual para fotografar? Que eu falo nesses momentos mais poéticos, assim? Nessa nova fase, sim, né? Eu tenho muito mais tempo para esperar a melhor luz. Se for preciso, sentar num banquinho, numa praça, e esperar ver que ali a luz não está boa naquele momento. Hoje eu posso esperar meia hora, posso esperar uma hora, posso dar uma volta e voltar para o mesmo lugar, porque eu sei que naquele horário a luz vai estar melhor. Uhum. Claro. E é super prazeroso, né? Muito legal. Você gosta, né? Acho que eu estou nessa fase, né? Um pouco mais... mais relaxado light, mesmo. Né? Uhum. Dá para ver no seu olhar como que você curte, né? Fazer esse tipo de fotografia. Adoro. E cada vez mais estou me tornando um fotógrafo andarilho, né? Conta pra gente como é que é essa história. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, Fernando. Tá legal. O Fernando vai contar pra gente também como é que ele vai fazer agora com as outras fotografias. Porque esse livro, Cores e Luzes de Belo Horizonte, ele possui 94, é isso, Fernando? Isso, 97 fotografias. Mas sabe quantas ele fez? 10 mil. Pois é. A gente vai saber quais são os projetos também para o futuro, né? Será que vem novos livros por aí? Daqui a pouquinho, Fernando conta para a gente. Fernando Rabelo é o nosso convidado do Retratos de hoje. Fica por aí, nós voltamos em instantes. Sim.